Pegadinha muito boa. Essa é muito legal, muito sacana. Frango catupiry pra mim, por favor. Pode sentar, por favor. O que você quer? Frango catupiry. Frango catupiry. Vai tomar alguma coisa? Vou tomar uma coca. Que trabalhar gripado hoje. Que isso? O que foi? Que isso? Foi sem querer, meu. Desculpa aí. Tá louco, mano? Hã? Tô vendo serviço, rapaz. Cansadão. Mas o que aconteceu, meu amigo? Ô, irmão, você... mano, aí. Você pegar o busão depois de agora, aí. Mas você não fica resfriado também, não? Eu fico, mas não faz isso aí que você fez, não, rapaz. Se liga aí. Ah, mas não faz. Você segura o espirro? Você segura o espirro? Eu seguro. Se você segura por cima, sai por baixo, meu. Não tem jeito. Ah, dá licença. Ô, calma, calma. Que sacanagem. Não, dá licença. Dá licença. É que eu tô gripado, meu. Eu tô gripado. Você me conhece? Desculpa, meu. Você me conhece? Fala, cai. Vou te catar aí, vou te quebrar aí dentro. Calma, mano. Ô, meu. Eu vou te quebrar aí dentro. Eu penso que eu tenho medo. O cara ficou furioso. Você é mais novo que eu, mano. Eu sou mais novo que você. Que o quê? O cara ficou furioso. Volta aqui. Ah, dá licença, rapaz. Vá. Hã? Mas... Ah! Que isso? Não, também, cara, aí, ó. Pô, é? Que isso? Mas é muito... Para. Olha que absurdo, velho. Não, eu vou te zoar. Para aí, cara, o que é? Você vai comer essa farinha. Não, eu não vou... Você vai comer essa farinha. Pô, meu, não tinha coisa que faça, velho. Ai, que maravilha, velho. Come você também, o resto você trouxe. Eu como metade, você come metade, tá? Você tá louco? Desculpa, amigão. Você tá louco? Desculpa, amigo, por favor. É que eu tô gripado, amigo. Você... Não, eu tô gripado, meu. Para com isso, você tá louco? Calma, você tá louco, rapaz. E esse ficou pegando, hein? Desculpa, lixo. Sou palhaço agora? Não, só dá licença aqui. Aí. Deixa eu limpar aí. Tira a mão de mim. Desculpa tira aí. Tira a mão de mim. É que eu tô gripado. Tira a mão de mim, é melhor pra você. Tira a mão de mim. Tá bom. Certo? Tira a mão de mim. Tô limpando, senhor. Certo. Tá bom. Senhor, desculpa. Não tô limpando nada. O que o senhor vai querer? Desculpa, certo. Amigo. Não, cara, ficou bravo, hein? Não. Porcaria nenhuma. Não, o que que é? Eu não vou querer mais porcaria nenhuma. Por quê? Certo? Ou foi sem presepada do caramba? Não, é que eu tô fazendo um prato. Não, tô fazendo nada. Esse tá bravo mesmo, hein? Não fala alto, não. Senão o chefe pode ver e me manda embora. Eu quero falar. Ele manda embora, bicho. Eu tô precisando desse emprego, eu tô desempregado. Por favor, senta aqui. Por favor, desculpa aí. Foi um acidente, meu amigo. Ah, tá vendo aí? Tem hora que vem no... Ah! Que isso, rapaz? Calma aí. Que isso, rapaz? Não faz assim não, pô. Tá louco? Que isso? Olha, sorri sem estar sendo filmado. Olha o que ele fez na roupa do rapaz. O cara tava trabalhando, bicho. Vem aonde? Não, lá fora eu também não brigo. Não. Que isso, cara? Que isso? Olha, esses dois, olha os dois mendigos, olha os dois mendigos malucos. Engolindo as grossas já de fome. Comprar essa pinga aí em vez de comprar comida? Mas isso aqui é. Olha o que eles vão fazer na porta dessa casa. Ô, Nicaro! Olha o que eles vão fazer na porta dessa casa. A senhora podia arrumar um pouquinho d'água pra nós aí, senhora, por gentileza? Olha, se não for me aborrecer muito aqui, eu arrumo. É, água a gente não nega pra um ser humano, tá aqui, senhora. Aqui, ó, senhora. Leva o baldinho só já, gente, pra dar lá, faz favor. Ah, tá. Se tiver alguma coisa de comer, só atrás, tá? Olha, de comer no momento eu não tenho nada. É mesmo? Nem pedaço de pão? Ah, pão não, ó. Comer pão. É, você tem que comer pão. Se tá com fome, tem que comer qualquer coisa. Pão. Sou cachorro pra comer só pão? Ai, não. Que sacanagem, sacanagem. Jogou tudo sabão fora, mas gastei uma grana pra comprar esse sabão aí. É, mas você também fica... Vai, lava logo aí. Ah, não vou, eu só vou tirar o cheiro, que essa cueca aqui tá fedida, viu? Nada, pelo amor de Deus. Essa barriga aí tá parecendo uma costa aquele dia lá naquele... Debaixo da ponte lá, ninguém dormia naquilo lá. Vai. Peraí, o que você tá fazendo aqui na minha porta? Senhora? Tô lavando a minha roupa. De jeito nenhum. Ai, que barbaridade. Não, olha o respeito. Para com isso. Olha o que a mulher fez. Minha senhora, o que que tá acontecendo, minha senhora? Não, tá acontecendo que minha casa não é lugar de bagunça. Não, mas a senhora não pode jogar minhas roupas assim fora. Não. A senhora não pode. Eu tô na rua. Pendura mais pra lá, eu quero ver. Que barbaridade. Só podia passar a minha cueca na máquina de lavar lá, por favor, dona? A minha cueca aqui. Essa é a cueca. É a cueca da lua de mel, essa aqui. Eu guardo ela com carinho. Não, Vamos parar de jogar as coisas no chão aí, dona? Pode tirar. Vamos parar de jogar? Tira essa droga
É um cara de pau. Vamos parar? Sai de fora. É um cara de pau, bicho. Vai chamar quem? Lá vai ele, olha lá, vai ele. Lá vai ele. Então pode chamar. Segura lá vai ele ali, ó. Segura lá. Chama. Lá vai ele. É muito fofo. Tá pensando? Segura aí, marido. Ô, marido. Segura aí, marido. Ô, marido. Ô, marido. Ô, marido. Ô, marido. Ô, tiozinho foi apartar. Olha aí, não ficou até. Agora você fica aí fora. Os donos da casa ficaram na rua, bicho. Não vai mandar aqui, não. Ai, que barbaridade. Nós estamos na rua. Nós estamos muito na bom, muito bom, muito bom. Muito bom. Faz favor. Atores maravilhosos, né? Maravilhosos. Muito bom, muito bom. Com respeito pra minha cueca aí, hein? Aí esteve no varal. Sensacional essa pegadinha. No varal dela, minha mãe, no varal. Ô, mãe, vem cá. Ô, mulher, vem cá, mãe, vem cá, mãe. Olha o que eles fizeram na cada mulher. A senhora vai chamar quem? A senhora vai chamar quem? Vou chamar meu marido. Ô, mulher, pega um pouco de comida lá na cozinha, mulher. Pega lá, mulher. Não, me sobe. Ô, o que é isso aqui? Não, aqui não, senhora. Olha o tumulto que eles arrumaram, rapaz. Roupa, mocinha. Nossa, você tá pisando no sutiã da minha mulher aí. Olha lá, a minha calcinha. Tá pisando no seu tião aí, ó. A minha calcinha. Olha lá, seu tião caiu lá, mulher. Você lava lá embaixo. Eu tô na rua, a sua casa é lá dentro. A sua casa é lá dentro, não é aí? Você, mas por que não pode pendurar aí? Fala. Não pode, é minha casa. Deixa minha coisa aí. Não, mas a casa é sua, mas a cueca, a calcinha é nossa. Então, é sua, você lava lá embaixo. Mas para, mas não foi... Larga minha coisa, eu tô na rua. Eu tô na rua. Ai, maravilhoso, maravilhoso. Opa, show, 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 show. Que é isso, mano? Mas que coisa, meu Deus. Eu vou pendurar aqui. Pendura mesmo, pendura mesmo, pendura mesmo. Pendura mesmo, pendura mesmo. Pendura. Ó, ó, ó. Opa, opa. Me proteção. Opa. Quer pinga, quer pinga? Pinga na sua mãe. Se afogada, Alice. Se afogada mesmo. Olha, você derrubou pinga no chão aqui. Dá licença. Deixa eu tomar um pouco aí. Olha só. Olha, você tá. Olha aqui a roupa branquinha que você fez. É uma figura. Opa. Que isso? Me solta. Essa aí, ó. Olha o que, ele vai fazer. Opa, boa tarde. Olha o que ele vai fazer. Tá no jornalzinho aí? Olha o que ele vai fazer. Tá bom, né? Olha que cara de pau. Rapaz, mas tô morrendo de sono, viu? Tô cansado, trabalhando demais. Vocês vão ver o que esse maluco vai fazer. É assim mesmo, fazer o quê? Ei, como é, levanta aí. Olha o que ele vai fazer, olha o que ele vai fazer. Hã? O que é isso? Aí, ó. Pô, deixa eu dormir aqui, pô. É, mano, eu me assustei. Deixa eu dormir até aqui. Eu me assustei. Pera aí, gente. Ele é folgado, né, bicho? É folgado, né? Olha lá, lá vai. Mas o cara tá tranquilo, sentado ali no banco, pensando na vida, cheio de problema. Lá vai o maluco, né? Tem hora, tem, meu? Tem, tá bom. Obrigado. Ai, ai. Sei que tá na hora, fazer o quê? Ai, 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 ai. Lá vai ele, lá vai ele, lá vai ele. Olha como é cara de pau, né, cara? Oh. É muito folgado. Dá, meu, pô, deixa eu dormir, meu. Tá louco, meu. Ai, que maravilha. Ai, que maravilha. Sensacional, né, meu? Sensacional. Ô, doido, o que foi? Tem que ter casa, não tem o que fazer, não, meu? Muito bom, né? Cara? Muito bom, muito bom. Pô, deixa eu dormir, rapaz. Tá só lugar, dorme no chão. Ai, que legal. Você é dono da praça? Na sua. Eu vou torcer a garota aqui, você não tinha ninguém chegado. Esse cara é invocado. Ó, esse cara é invocado, hein? Pera aí, meu. Esse cara é invocado, hein? Tô com sono, bicho. Você mora aqui? Não, mas tô sentado. Esse é invocado, hein? Ah, tá. Então tudo bem. Então fica. Tá bom, então eu vou sentar. Deixa eu sentar. Esse é invocado, hein? Ah, meu, isso aí, ó. Sai daí, ó. Parceira, bicho. É um tremendo cara de pau, bicho. Rapaz do céu, não tá fácil não, viu? Ai, lá tá vai maratona ele, aí. Lá vai ele, lá vai ele. É um folgado, né, bicho? Descansar um pouco que eu ganho mais. Aê. É um folgado, cara de pau. Pô, levanta aí, meu. Que dormir aí, meu? Que isso? Ah, eu só quero descansar só, meu. Vem, vem, tá comigo, meu. Ah, quem tá com você, rapaz? Seu trouxa. Ó, é fácil pegar no sono, velho. Ai, daí. Então, eu tenho. Você é dono? É dono? Não, não sou. É, então fica aí, rapaz. Se você não é dono, pode ficar aí. Ah, vai cuidar da tua sogra, rapaz. O que foi? O que foi? Ah, sai daí, rapaz. Tá pra lá, rapaz.
É um folgado, olha aí. Tão cansado que tá. O cara tá na boa, bicho. Descanso bastante, não, não, mas aí. Ih, esse aí tem cara de bravo, hein? Bora lá. Não, pera aí, chega pra lá, você. Ô. Oh. Ai. Porra, meu, deixa eu dormir aqui, meu. O que é? Então. Senta aqui, vamos conversar ali. Ah, você tem o carro. Ô, rapaz. Ô. Ó, oh. Você tá pensando em sentar no meu colo? Você tá pensando que você é o quê? Ele quer o seu, então. Não, não é nada, não. Pode deixar, eu vou embora. Ih, essas duas aí. Essas duas eu não vou aguentar. Descansar um pouco, eu ganho mais, viu? Oxi. Ai, é folgado, moça. Ah, não deixa eu dormir, não. Não deixa eu dormir, não. Não deixa eu dormir, não.